obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Como disse o meu colega Leonel Brizola, Dória é o filhote do Sarney. Só que ele é o filhote do Sarney, Leonel, que tenta virar um clone do Trump. Ele finge que não é político, ele é prefeito, mas não é político. Ele finge que é o outsider, quando é um dos maiores baba-ovos de milionário que já passou pela televisão brasileira. O programa que puxa o saco do que tem de pior no empresariado brasileiro. Agora, eu aceito a aprovação de medalhas, evidentemente, para pessoas com as quais eu tenho inúmeras divergências. Agora, o que eu não posso aceitar é que essa Câmara Municipal homenageie o prefeito de São Paulo duas semanas depois dele promover um ato de barbárie, um ato de desrespeito aos direitos humanos, um ato de desrespeito ao que tem de mais moderno no debate da saúde mental sobre como tratar usuários problemáticos de drogas. A barbárie que foi cometida na Cracolândia há duas semanas atrás, ela não aconteceu para beneficiar os usuários de drogas, nem do ponto de vista de uma concepção equivocada de como atuar junto aos usuários de drogas. A invasão, a desocupação da Cracolândia foi, acima de tudo, um ato de especulação imobiliária. Aquela área vai sofrer agora um processo de gentrificação. Tiraram a Cracolândia para entrar a especulação imobiliária. Desrespeitaram os direitos humanos para beneficiar a especulação imobiliária. Rasgaram os princípios da lei da reforma psiquiátrica para beneficiar a especulação imobiliária. Ali não tem nada a ver com a tentativa de melhorar a vida daquelas pessoas que estão na Cracolândia. Aquilo ali foi um ato de barbárie em nome do maldito dinheiro. Mais uma vez, sempre que um prefeito, um governador, qualquer um desses administradores públicos comete um crime contra o povo, o caminho para entender o motivo do crime é o mesmíssimo caminho que a polícia faz quando investiga criminosos comuns. É ir atrás do dinheiro. Aonde está o dinheiro? E o dinheiro, no caso da Cracolândia, está no interesse da especulação imobiliária pela incorporação daquela região.